Gleison, filho do Glei! Fala tio Chico, boa noite. Oi, filho do Glei. É, estou viajando com a minha lander, 250, né? Uhum. Saí de casa domingo, passado agora, às 5 da manhã, e eu rodei até Comodoro, 840 quilômetros já no Mato Grosso. Uhum. Aí eu parei no hotel, dormi e no outro dia eu rodei 970 quilômetros eu cheguei na segunda-feira 8 horas da noite no meu destino que era a casa do meu irmão na cidade de Novo Canaã do Norte aí eu fiquei terça, quarta hoje eu já estou voltando para Porto Velho é, rodei 900 km desde as 7 e meia da manhã enquanto eu saí de casa, Tava chovendo eu tava com preguiça decidi sair mais tarde, saí 7 e meia cheguei aqui no meu hotel por volta de 7 e meia também rodei 901 km é, fiz a troca de óleo lá antes de sair de Porto Velho fiz outra troca de óleo aqui antes de sair do meu irmão amanhã eu devo chegar no meu destino rodar mais 900 e pouco km para chegar no meu destino Aí eu queria que o senhor falasse é, eu corro algum risco de danificar o motor Estando em uma velocidade de cruzeiro de 115, 110 não. direto. Não. Mesmo estando com hora em dias, ou eu tenho que parar mais tempo e fazer intervalos, tipo, rodar só 500 km. Uma coisa que eu não consigo é rodar 300, 500 km no dia. Tá. Então, o que, é que o senhor acha, tio? Um abraço, obrigado. Filho do Glei, um beijo pra você, Deus lhe acompanhe, tá lá, seja... Seu companheiro durante toda a sua viagem. É o seguinte, filho do Gley Não tem problema você rodar mil quilômetros por dia. O problema é o respeito entre seu, com o seu corpo e com a moto. Respeite sempre o seu corpo e a moto. Percebeu que o corpo tá pedindo descanso, tá começando a ficar sonolento, para! Pode ser com 100, 200, 300 quilômetros. Você não precisa provar nada a ninguém. Entendeu? Esse negócio de ah, eu fiz 1.900. Cara, você não tem que provar nada a ninguém. É se, é se manter vivo, tá? Começou a dar sinal de fadiga, cansaço... Para, tá? É, motocicletas, elas são, não são feitas de cocô. Elas vão. Ainda mais uma Lander dessa. Então, moto é feita para ficar trabalhando mesmo. Só que... É, isso tem no manual de todas as motocicletas, tá? Não é aconselhável você manter a rotação por longos períodos. A rotação do motor. Então... Tá na rodovia, tá naquele retão, diminui um pouquinho a rotação, cai para 80 por hora, passa um tempinho 80, depois volta para 115, aumenta a rotação da moto, é, não é a velocidade, é a rotação do motor RPM. É isso que o manual das, das montadoras, as montadoras orientam em manuais das motos. Não mantenha a rotação, a mesma rotação por muito tempo, muitos minutos. É sempre bom, aconselhável que você alterne a rotação do motor. Numa rodovia, você alterna a rotação do motor subindo a serra, descendo, desacelerando numa descida. Então, é, é natural que as rotações elas sejam alternadas por causa da topografia de uma rodovia, né? Mas existem circunstâncias de uma rodovia plana, num retão, se isso acontecer no seu caso, recomendo que você faça as alternâncias na rotação do motor. Aí nesse caso, num plano, numa reta, você vai ter que diminuir a velocidade de tempos em tempos. Quantos minutos? Xixi? Quantos minutos? Não sei. Use o bom senso, tá? Evite ficar tipo 15 minutos, 30 minutos a mesma rotação. Isso não é bom para motor, tá?